outro vídeo. Neste vídeo vamos falar sobre a pronúncia da nasalidade AN e EN. No Brasil, a seção dos verbos conjugados na terceira pessoa do plural, vocês comem, de eles comerem, elas comessem, toda palavra que em português termine em ens deve ser pronunciada como um em. No Brasil, escrita em com acento agudo, ens, plural, por exemplo, a pronúncia bem, quem, alguém, ninguém, em, nem, vantagem, mensagem, homem, vantagens, mensagens, homens. Importante: verbos conjugados na terceira pessoa do plural que terminem em se pronuncia em, nasal, em. Comem, comerem, comessem. Agora, em Portugal, à exceção dos verbos conjugados na terceira pessoa do plural, vocês comem, de eles comerem, elas comessem, toda palavra que em português termine em, ens, deve ser pronunciada como AN, em Portugal. Observe a tabela, escrita em com acento agudo, ens com S no final, pronúncia AN. Bem, quem, alguém, ninguém, em, nem. Vantagem, mensagem, homem. Vantagens, mensagens, homens. Leitura na variante brasileira. Eles escrevem a mensagem sem ajuda. Nós também vemos os jovens na garagem. Os homens preferem não comprar a passagem nem a estadia. Leitura na variante europeia. Eles escrevem a mensagem sem ajuda. Nós vemos também os jovens na garagem. Os homens preferem não comprar a passagem nem a estadia.